Olá pessoal, muito boa tarde para vocês. Hoje é dia 5 de maio, são 5 da tarde aqui na Vila Madalena, em São Paulo, e a gente está falando aqui direto de São Paulo, direto da Vila, mais uma vez, abrindo mais esse episódio dos nossos, da nossa série de diálogos, sempre trazendo gente super legal, né? E hoje, é, hoje o convidado vem, vem de Fortaleza, cara. O cara chegou hoje de manhã aqui em São Paulo, especialmente para a gente poder fazer esse nosso bate-papo. Eu, eu tive o privilégio já de conversar com ele quase uma hora antes de começar o programa. Devíamos ter gravado essa história. Seja bem-vindo, Rima. Tudo bom, cara? Tudo bem. Prazer enorme ter você aqui, meu velho. Prazer é meu. Obrigado aí. agradecer o convite. Estamos aí, vamos trocar essa ideia. Olha só. Ó, o Rima tem muita história para contar, porque, aliás, contar a história é a vida dele, né, cara? Esse cara é artista, faz, tem várias atividades na área musical, na área de empreendedorismo social... Mas antes da gente entrar nisso, eu gostaria muito de resgatar a tua história do começo, para que as pessoas consigam entender de onde você vem, cara. Além de ser de Fortaleza, como é que, como é que foi a tua origem, cara? De onde você vem? Que família você vem? Como é que foi a tua infância? Fala um pouco dessa história para gente. Então eu eu venho de Fortaleza, Ceará, né? Nordestino e eu venho, eu venho de uma comunidade chamada Zareia que fica como ponto de referência, numa, se você chegar em Fortaleza, se você falar Verdes Mares, você vai ter essa referência. Mas dentro da Verdes Mares existem várias comunidades e, e, a, e a comunidade que eu me reconheço mais é a Zareia. Uhum. Na comunidade da Zarea, eu foi onde eu descobri os meus sonhos e, e é o que eu faço na minha vida hoje. É anunciar os sonhos e acreditar no poder dos sonhos uhum. e viver os sonhos. E foi lá na, na Verdes Mares, na áreas onde eu descobri os meus primeiros sonhos. O meu primeiro grande sonho, na verdade, é um sonho comum dos Pivete e dos moleques do Brasil, que era ser jogador de futebol. Então, minha maior referência, a minha primeira referência de vitória foi o Romário, jogador de futebol. Quando eu via o Romário. Na TV, eu, eu passava, passava na minha cabeça, várias vezes, um retrato social. Tipo, o cara tinha status e reconhecimento pelo seu trabalho, ele tinha muita grana e tinha umas mulheres bonita. Então eu com oito anos de idade descobri esse meu primeiro sonho ali nas areia, numa comunidade totalmente desprovida de qualquer regalia que o mundo pudesse oferecer. E quando eu olhei para aquele cara, Romário, que tava sempre na televisão, eu pensei, se eu me tornar jogador de futebol, eu consigo ser um cara que as pessoas vão me ver e me respeitar, eu vou ter um, uma grana para resolver os problemas, eu acho que aí todo mundo quer ter grana, e ainda vou ter uma pessoa bonita do meu lado para viver a minha vida. E eu lembro que... Eu, na, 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 não sei como é em São Paulo, no Rio de Janeiro, na, na, nos outros estados, mas em Fortaleza é muito comum, nos dias das crianças, passar pessoas dando brinquedo para as crianças. E a rua que eu nasci, que eu me criei, ela é uma rua muito estreita, não passa carro, nem, nem caminhão, nem ônibus, não tem essa parada. Eu lembro de eu estar jogando bila, bila é bola de gude, né? na rua, descalço, com oito anos de idade. E era Dia das crianças. E eu vi um monte de gente correndo para a esquina assim, tipo, correndo e falava: "Tão dando, tão dando". Eu nem sabia o que o pessoal tava andando, mas <laughs> eu pensei: "Estão dando alguma coisa eu vou nessa também". E eu lembro de ter chegado na esquina e ter um caminhão parado com homens dando brinquedo para as crianças. Era dia 12 de outubro. E no meio daquela muvuca toda, muita gente, acho que tinha umas 200 pessoas ou mais. Eu comecei a ver alguns desafios no meio do caminho. O primeiro desafio era o meu tamanho, porque eu tenho 27 anos de idade e eu sou pequeno. Agora você imagina com 8 anos de idade. Então eu comecei a ver que teria alguns desafios. Outros desafios que eu via é que os, as pessoas que te davam o presente, ela não escolhiam o seu. Então você pegava o que dava, então tinha um amigo meu chorando, porque ganhou uma Emília, por exemplo. E isso vai deixando as coisas mais tensas. E não era o que ele queria, enfim. E aí, quando eu reconheci todos esses desafios, o meu tamanho e tal, tinha um cara do lado do caminhão, alto assim, o cara, e eu pedi a ele para ele me levantar. Aí eu fiz, eu acho que é uma das primeiras parcerias da minha vida. Eu fiz um ofício, né? Uhum. Requintado assim para ele, falei. E aí, meu chapa, levanta aí o nego na limpeza. <laughs> o cara me levantou. E eu consegui pegar um presente que, por incrível que pareça, foi uma bola. Então, por que eu quero começar por aí? Porque foi a primeira vez na minha vida que eu lembro de ter sentido a, uma emoção muito forte no meu coração. Eu fiquei muito feliz. E eu ali naquele momento eu nem tinha noção do poder que tem um sonho. assim. Eu acho que eu comecei a ter as primeiras impressões do poder de um sonho ali. Porque a minha felicidade não era pelo valor da bola o valor financeiro da bola, por exemplo, que não era da Nike nem da Penalty nem da Topper. Era uma bola tinha o nome Dente de Leite. E tipo era 25 centavos, eu acho, uma bola daquela. Mas ali quando eu peguei aquela bola, eu eu vi a possibilidade muito real de eu me tornar um jogador de futebol nas minhas mãos. E eu fiquei emocionado, eu não sabia que era emoção. Que era felicidade, eu não sabia lidar com isso. E eu fui brincar na rua, tal, e foi bem rápido assim. demorou 20 minutos, eu chutei a bola de um lado, para vocês entenderem mais ou menos como que funciona. De um lado tem um monte de casa e do outro tipo um beco assim, um edifício de um prédio, é um contraste mesmo assim social. Um prédio, um edifício onde moram os ricos e do lado as casinhas pequenas de dois cômodos. Acho que é a casa maior que tinha lá é do tamanho desse estúdio. E aí você Vivi ali. E eu dei um chute que a bola bateu no pega-ladrão, que é os ferros que fica em cima do muro. Ou é a cerca elétrica, né? Sensores de movimento, mas naquela época não. E eu furei a bola. E também foi ali a, a primeira vez que eu senti uma frustração tão grande na minha vida. E eu fui para casa chorando. E meu pai me olhou pela. Eu não, não me esqueço dessa cena. E ele me deu uma das informações que que também mais foram fortes para mim. Ele viu que eu estava chorando, perguntou porque eu estava chorando e disse para mim, engoliu o choro, porque homem que é homem não chora. Ali eu tive uma percepção da vida assim, tipo, é muita informação ao mesmo tempo, mas isso eu vou tentar dizer com a maturidade que eu tenho hoje o que eu senti naquele momento. Eu senti que as frases que vieram para mim era mais ou menos assim, que eu formulei mais ou menos assim na minha cabeça. Então não importa o sonho que você tenha. Não importa o que você sente. Não importa o valor das coisas. Você é homem, você não chora. Você tem que esconder isso. Então eu aprendi isso assim. E ali eu parei de sonhar em ser jogador de futebol. Com 14 anos de idade, eu vou dar uma pulada lá na frente. Eu tinha um segundo sonho. Que era um sonho muito maior do que ser jogador de futebol para mim. Era dez vezes maior. Porque em volta da comunidade Verdes Mares tinham oito comunidades. E com 14 anos de idade, quando eu falo de sonho, não eu falo de vontade, né? O que é vontade para mim? Vontade é a gente tá com vontade de tomar sorvete. E a gente sai aqui, vamos tomar sorvete, vamos, deu vontade. E começa a chover. A gente não vai enfrentar uma chuva para tomar sorvete. Mas se a gente passou, sei lá, os últimos anos escrevendo um projeto, fazendo uma monografia, ou estudando para um concurso, ou fazendo alguma coisa que você se dedicou muito tempo para aquilo, e quando você vai sair 5 horas da manhã, começa a chover, você não volta. Você vai cumprir aquilo porque faz parte de um sonho. E aí eu entendo que o sonho vai além das vontades. E esse segundo sonho, ele ia além de qualquer vontade. Eu acreditava que com 27 anos eu estaria realizando ele, é. que é a idade que eu tenho hoje. Que era simplesmente dominar o crime e o tráfico em oito comunidades que tinha próximo da onde eu morava. Porque essa era a tua segunda referência, além do Romário, era a segunda referência. É, porque aí eu preciso voltar lá nos oito anos de idade, que foi quando eu recebi pela primeira vez um revólver na minha mão. É. Quando eu recebi a frase, homem que é homem não chora, ela veio acompanhada de um revólver, que foi meu pai que colocou na minha mão, falando que aquela era coisa de homem. Com nove anos de idade eu fui entender que minha família toda era envolvida com crime, sem exceção. Mãe, pai, tio, sobrinho, todo mundo era envolvido, até minha avó. Com dez anos de idade aconteceu uma cena curiosa que eu cheguei em casa da escola por volta de meio-dia, estudava de manhã, e eu vi várias viaturas na esquina da minha casa e eu pensei agora o bicho pegou porque eu já tinha consciência de que todas as pessoas da minha família eram envolvidas com o crime só que o que aconteceu foi que quando eu cheguei na porta da minha casa os policiais estavam sorrindo dentro da minha casa tomando café e vendendo armas com 11 anos de idade eu vi que no crime você tinha respeito na comunidade você tinha um respaldo muito grande quando você é do crime. E às vezes você não precisa nem ser, só precisa ter, estar perto de quem é. Então, no meu caso, eu tinha a família toda envolvida. E nas brigas de gangue ou em qualquer coisa que acontecia, eu era, tipo, evitado por, por as outras pessoas porque sabiam que eu era filho e, e herdeiro daquela família do crime. Com 12, 13 anos de idade, eu vi que o crime dava muita grana, muito dinheiro, e um dinheiro rápido. Não é um dinheiro fácil, um dinheiro rápido. E com 14 eu vi que quem estava no crime tinha as mulheres mais bonitas que você podia ver na comunidade. Então aí veio uma segunda referência de Vitória com uma diferença. Não estava na TV tão distante. Não tinha no histórico da minha família um jogador de futebol. Em compensação eu tinha várias pessoas que eram referência e dentro da minha família que eram do crime e que estava dando certo. Porque a, a ideia que a gente pensa é que está dando certo. A gente não acha que está dando errado. Então eu passei a sonhar em ser realmente um jogador, de fute, um jogador de futebol e depois um traficante que ia dominar o crime. E isso é de fato um sonho mesmo. E eu tenho certeza que eu poderia chegar perto de realizar. É sonho próximo, né? Sonho ali do teu lado, né? Isso. Só que aí aconteceu uma coisa. Eu, eu tinha 14 anos, aconteceu uma coisa que mexeu, que quebrou essa. que me fez recuar do sonho de ser bandido. Que foi o meu amigo Mariano Penha, ele me convidou. Ele foi na minha casa. Eu tava morando já em outra comunidade. E ele foi na minha casa e me fez um convite. Ele falou assim, Felipe macho, tem uma parada aí que dá certinho pra nós dois. Mariano é meu amigo de infância, a gente cresceu junto, sim, tem a mesma idade hoje. E quando, ele, e quando ele falou, tem uma parada aí que dá pra nós dois, eu pensei, quantas armas vai precisar. Foi a primeira coisa que passou na minha cabeça, só que ele falou que era um projeto social, que é um projeto chamado Enxame, ficando no Mucuripe, lá em Fortaleza, que ainda existe até hoje. E foi a primeira vez que eu ouvi falar de projeto social. E ele falou que ia ter umas oficinas de grafite. E como eu era pichador, aí ele falou, então deu certo, vim te chamar por isso, porque tu é pichador tal, vai ter uns spray e aí tu vai mandar ver. Vamos lá? E aí a gente foi fazer essas inscrições. Quando chegou no projeto, não podia fazer apenas uma oficina. Tinha que fazer no mínimo três. E aí eu escolhi a de grafite logo, para garantir que foi o que eu fui buscar. E me colocaram na oficina de rap com palavra. Eu não queria essa. Mas tinha poucas vagas, e poucas vagas preenchidas, eu aceitei ficar para ajudar o projeto e sexualidade eu escolhi porque eu achei naquela época que eu precisava aprender dessas paradas e aí a gente foi fazer as oficinas eu lembro que numa das primeiras oficinas a minha expectativa era ter um muro branco vários spray e fazer um grafite e dizer para as pessoas que eu fiz um grafite essa foi a minha primeira expectativa e a única eu acho só que quando eu cheguei era uma roda de conversa numa das primeiras oficinas, que é uma das que me marcou assim, e tinha uma professora, do cabelo vermelho, toda bonita, com as joias, com um retrato diferente do retrato da minha mãe. E ela falou que nós íamos falar de poesia. E aí foi complicado, porque o meu sonho naquele exato momento era dominar o crime em oito comunidades. Com 8 anos de idade eu aprendi que homem que é homem não chora. Com 10 eu vi a polícia vendendo armas para minha família. Com 14 o sonho era dominar o crime. E a socióloga Glória Diógenes, que é essa pessoa, tava dizendo pra mim que ia falar de poesia. Eu já dei uma questionada no Mariano e pensei que vacilo que a gente <laughs> deu, né? Pô, onde o Mariano tava te metendo, hein, cara? Pensei pô, que vacilo, <laughs> que vacilo, mas a gente ficou calado e observando, esperando ela falar o que que ia vir aí dessas poesia. A minha primeira ideia de poesia era tipo uma poesia de amor, assim, eu não pensava que podia ser falado de qualquer coisa em poesia. Para mim, poesia era coisa de amor. Por isso eu já descartei logo, porque eu fui educado a não ser sensível a nada. Então com oito anos de idade uma coisa importante para mim já foi barrada as minhas lágrimas eu não podia expressar isso e aí uma coisa que me animou foi quando ela falou que ia falar sobre o Carlos Drummond o autor de hoje é o Carlos Drummond e eu pensei eu falei ah então vai ser massa porque o cara é irmão do Santos Dumont que fez o avião então vai ser massa essa foi a minha Ideia assim, que me animou. Eu não tinha esse conhecimento até os 14 anos de idade que Carlos Drummond de Andrade era autor de poemas. Mas eu tinha o conhecimento de que quem tem os nomes parecido é irmão. Claro. Então eu pensei, cara, que massa. Então ele vai se garantir. Porque um fez o avião. E aí quando ela foi recitar o poema, que eu esperei assim: minha flor, meu jasmim, meu bem-querer, eu te quero só pra mim. Eu esperei essa, aí veio uma assim. Tinha uma pedra no meio do caminho. No meio do caminho tinha uma pedra. Eu nunca me esquecerei desse acontecimento na vida das minhas ritinas tão fadigadas. Uhum. Que no meio do caminho tinha uma pedra, tinha uma pedra no meio do caminho. Todo mundo começou a rir. Todo mundo sorriu. Unânime. E eu fiquei assim. Caraca! Mariano. O cara se garante, macho. Ele tá falando do crack. Olha aí, ó, tem uma pedra. Uma pedra. A pedra é o crack. Então a gente costuma associar o que a gente escuta, o que a gente vê, o que a gente sente, é o que a gente vive. Claro. E foi automaticamente o que eu. Eu fiquei impressionado com aquela mágica que Conec... as palavras fizeram que estavam falando do crack. E eu não achava que isso era possível. Você... Como poesia falar do crack? E naquele momento em si, eu estava vivendo um momento difícil em casa, porque eu, eu tinha ido morar em outra comunidade, que eu fugi de casa com minha mãe e o meu irmão de quatro anos de idade, eu tinha 14, porque o meu pai, que estava no topo da hierarquia no crime, ele passou a usar o crack, e aí ele caiu na dependência química. E a gente começou a perder tudo que tinha, tipo casas, móveis, carros, e até o ponto de ninguém aguentar mais e fugir de casa, assim. Eu e minha mãe fomos morar de aluguel e tal. E quando ela começou a recitar o poema, a minha interpretação foi assim. Tinha uma pedra no meio do caminho do sorriso da minha mãe, que é a pessoa que eu mais amo no mundo e ultimamente eu não vejo ela sorrir. Tem uma pedra no meio do caminho da fortaleza que o meu pai representa, porque ele me ensinou que homem que é homem não chora. E recentemente eu vi ele chorar várias vezes por estar dependendo... Químico. Tem uma pedra no meio do caminho da minha construção como ser humano, que tenho 14 anos de idade, tenho que catar latinha, vender coco, ser flanelinha, gandula de tênis para sustentar a família. E agora eu sou o homem. Então tem uma pedra no meio do caminho. E eu fiquei maravilhado com aquilo. Eu lembro de, naquele mesmo dia, eu tenho na escola, na biblioteca, pela primeira vez pela minha vontade a primeira vez que eu fui mesmo porque eu quis. E eu perguntei onde tinha livro de poesia. E a professora deixou eu pegar cinco livros. Eu não lembro os nomes dos livros, eu lembro os autores. Clarice Lispector, Patativa da Saré, Manuel Bandeira, Vinícius de Moraes e Carlos Drummond de Andrade. Começou bem, né, cara? Começou bem. E aí eu peguei esses livros e eu, eu pensava assim, na minha cabeça... Se aquele cara mandou uma que tinha o que está vivendo agora na minha vida, está acontecendo, então nos outros livros tem minha vida toda. vou me descobrir ali. Só que aconteceu outra frustração, porque quando eu fui começar a ler, tinha um nome assim, pré E Eu não sabia o que era aquilo. E outras palavras que eu não conseguia compreender. E aí eu fui entender que eu não tinha sido educado a ler. E isso foi me frustrando e eu não li os livros eu comecei a ler as coisas ler os momentos e eu comecei a me dedicar no, no projeto e aí eu fiz outras oficinas de artes plástica, de fotografia e aí veio o rap racionais é, 509 euros grupo de rap com aquela mensagem que era o que eu queria dizer o oh, racionais é isso mano. Amarra dos caras, é a marra da gente. E aí eu comecei a entender que eu não queria mais que o mundo me olhasse como um, um coitadinho, um cara da periferia, que eles tem que ter pena. Negativo, nós não vamos aceitar isso. Nós vamos olhar de igual para vocês. E nós vai a partir de agora, conquistar aquilo que é nosso. Tomar de volta. E aí eu busquei uma. Coisa que pudesse fazer com que isso acontecesse. E eu lembro que com 16 anos de idade eu fiz minha primeira viagem de avião. Dois anos depois que eu entrei no projeto, eu fiz minha primeira viagem de avião e eu fui para Brasília. Num seminário de políticas públicas para juventude. E eu estava na cobertura do hotel comendo batata frita. E aí foi aonde eu descobri que era isso que eu queria para minha vida. Porque eu tava... foi a primeira vez que eu olhei para alguma coisa de cima. Eu nunca tinha visto uma cidade tão de cima assim. Então, eu estava na cobertura do hotel e eu olhei para aquela cidade e eu fiz uma... Eu parei, eu acho que por 10 segundos. E eu me perguntei de onde é que eu vinha. Fui buscar a minha origem. O que, que tinha acontecido? De onde eu vinha? Depois eu atualizei, apertei o F5 e perguntei onde é que eu estava e nessa pergunta de onde eu estava veio a, nasceu outra pergunta que foi como isso aconteceu e eu comecei a perceber que era o conhecimento a chave da questão porque o conhecimento que eu adquiri naqueles dois anos era um conhecimento paralelo ao conhecimento da escola não era uma coisa que tinha na minha escola nem tinha na minha rua nem tinha na televisão nem no rádio tinha em pessoas que doaram o seu conhecimento para pessoas da periferia através de um projeto social. E esse conhecimento doado me fez chegar em outros conhecimentos por mim mesmo, no meu ritmo, no meu modo. E, de repente, eu estou voando de avião em Brasília, falando para 800 pessoas, de rap, falando de poesia, de Drummond, e aquilo me fez entender que quanto mais conhecimento eu isso na minha vida, eu conseguiria chegar mais longe. Então, um resumo de onde eu venho e, e qual foi a razão de estar aqui, por exemplo, é essa, sim. Claro que depois daí muitas coisas foram ficando mais apuradas e, e tem muita coisa ainda acontecendo hoje derivado disso. Mas o que eu defendo hoje é que a gente precisa educar, sim. Todo mundo pode educar a todo momento. Você pode doar conhecimento, não precisa... Por que, que o mundo ele, ele é tão injusto com as pessoas, na minha visão? Porque ele não deixa todo mundo ter conhecimento se não pagar. Você, você acha que por que, que um médico, um médico que ganha tão bem? Porque ele paga muito caro para ser médico. E se ele não paga, alguém paga. E, e a gente, você perguntava para qualquer pessoa hoje, na, do seu convívio, quanto ela quer ganhar por mês. A pessoa vai falar que com três mil, ela está feita, ela está resolvida. Olha, olha que tipo de expectativa o mundo coloca nas pessoas. E, e se você passar num concurso, você já está resolvido na sua vida. Isso não é ser resolvido na vida, na minha visão. Mas por que, que as pessoas têm esse medo de arriscar, o medo de fazer o que ama? Porque o mundo é injusto, ele não deixa você adquirir conhecimento assim. Então acho que a, a função de um projeto social, eu hoje, como empreendedor social, que oportuniza espaço para a galera em Fortaleza e, e pelo Brasil, eu penso que a ideia é essa: você tem que doar quando alguém não pode pagar. E se alguém puder pagar, e se esse for seu trabalho, você tem que receber. Porque aí você vai viver o que você ama. Então, a ideia é que se você vê como o mundo coloca. Qual é a sua ideia de vida hoje? O que, que você vive? Acordar cedo? Será que é a questão acordar na hora que você quer, mas fazer o que você ama? Será que dá grana? Então a gente vive muito nesse conflito de grana e do que quer. Mas se a gente só precisa entender que a vibe certa é você fazer o que você ama, adquirindo o máximo de conhecimento para potencializar aquilo que você faz. Se você conseguir fazer isso, você vai chegar onde quiser, você vai viver bem, você vai ganhar grana e você vai ser feliz. Você falou dessa trajetória tua de, de referências, né? Que eu acho que você pontuou super bem a referência do futebol, do Romário, que era uma âncora para para isso. A referência do crime que estava bem inserido no teu, no teu contexto. Depois a referência social que veio através dessa porta que se abriu através desse projeto social que você participou e que parece que essa toca o teu coração de perto, de verdade mesmo, né? A, tem coisa que você viveu que estava mais perto, mas essa parece estar tá dentro de você. Está dentro de você? É aí que você mergulhou? O que, que você está fazendo hoje? É isso. Eu, agora você falou de referência. Eu, eu lembro de ter chegado num ponto, ali já nos 16 mesmo, 17. E, e eu busquei uma outra referência, assim. O que, que eu queria ser? Quem que eu queria ser? Eu não queria mais ser o cara do crime. Eu não queria mais ser mais seu Romário. E aí eu fiquei pro procurando e eu não achava uma referência. Eu tive que ser a referência. Eu passei a querer ser eu mesmo. Eu pronto, eu pensei, eu vou ser o Felipe Rima. Eu vou ser a referência da parada, então. Já que não tem, eu vou dar o meu melhor, já que não tem uma referência, por exemplo, de intervenção na educação for formal. Eu vou criar uma ideia e vou invadir as escolas do, do meu estado, fazendo a revolução, levando o rap, levando essa história de vida para as pessoas. Então não tem, eu vou lá e faço essa parada com os meus amigos, os meus parceiros do batuque do coração. Então eu comecei a buscar a referência. É, são vários fragmentos de pessoas e, e várias fagulhas de conhecimento que eu fui buscando e fazendo o meu para poder entender o que é o Batuque do Coração. Hoje, por exemplo, a gente tem uma, uma produtora né, que difunde e produz arte no Ceará, arte urbana, que é o Batuque do Coração. Ela é uma produtora, isso? Nós somos um coletivo de artistas, onde nós somos vários artistas locais, que a gente se reúne é, no QG, Batuque do Coração, que é um espaço onde tem um estúdio de gravação. Um espaço de convivência para sarau, a gente tem sala de reunião e esses artistas eles se reúnem, nós nos reunimos. é para ca... O QG é a base para a gente pensar os nossos projetos individuais e acessar o coletivo. Então, por exemplo, eu faço um projeto na escola, onde é uma palestra show, motivacional, que eu conto a minha história e levo rap e poesia para a galera do ensino médio. Aí eu acesso esse coletivo e vejo que preciso de um DJ, por exemplo. E aí no coletivo tem um DJ e aí eu já chamo o cara. Dentro desse coletivo tem o fotógrafo, o cara que trabalha com audiovisual, então eu já chamo o cara para essa ação. E o produtor, o diretor técnico de som, ele está dentro desse coletivo, ó, o Felipe vai fazer uma ação. Do mesmo jeito acontece quando o DJ vai fazer uma festa de b-boys. Então esse DJ já aciona os b-boys que tem na rede, dentro desse coletivo. A gente faz a gestão do espaço, então nós não temos um CNPJ com a empresa numa conta jurídica onde a gente tem patrão e essa hierarquia. A gente tem um monte de cara e de mulheres também que pensam ideias inovadoras dentro das suas realidades e acionam quando precisam uns dos outros. A gente conseguiu... Está legalizado também na questão jurídica de fazer uma captação de recursos, que aí a gente usa o MEI, por exemplo. O que, é, que é o MEI? O MEI é o microempreendedor individual. Hum, é o é sistema. Aí você consegue entendi. captar de forma coletiva e está em dias com a questão. Esse processo aconteceu muito natural, ninguém escolheu ninguém por habilidade, as pessoas foram se aproximando nós não escolhemos ninguém porque o cara era fora na determinada área. A gente foi vivendo o processo e essas pessoas foram se aproximando e, e vestindo a camisa. Assim. Então, a gente tem 12 pessoas, a gente tem desde rappers, b-boys, grafiteiros, é, diretor técnico, fotógrafo e pessoas que ajudam a gente a, a gerenciar as ideias. Tem projetos, por exemplo, um, um projeto que acontece... Semanalmente no Banco do Nordeste, no Centro Cultural Banco do Nordeste, em Fortaleza, que é o ação hip hop. Já acontece há mais de um ano e é o ponte do hip hop em Fortaleza. Sim. É o único espaço do hip hop mensalmente e semanalmente que a gente reúne todas as vertentes do hip hop: o grafite, o break, o DJ e o rap. E, e para nós é muito, é, é muito muita felicidade porque a gente consegue também oportunizar que os os MCs, as meninas, as Miguels que nunca dançaram, que nunca cantaram, que nunca grafitaram, façam naquele espaço pela primeira vez isso. E também a gente gera uma economia nesse processo, porque existe um cachê para a galera, existe uma premiação para o B-boy, existe a ideia, isso deixa a gente muito feliz. A gente usa o estúdio, por exemplo, do Batuque do Coração. De uma maneira onde a gente não cobra um valor específico para o cara gravar a música. A moeda é o que ele tem. Por exemplo, você chega lá para gravar uma música e a gente pergunta para você. Ele, é comum o MC perguntar quanto é a hora de gravação. E a gente não, não tem usado muito esse método. A gente pergunta o que, que o cara tem. Aí o cara vai falar assim: olha, eu tenho 10 reais, por exemplo. Ele tem 10 reais mas ele tem um sonho extraordinário que você vê o brilho dos olhos dele. E a gente sabe que, se a gente proporcionar com que ele se escute pela primeira vez, talvez não seja a música ideal da vida dele. Mas ele precisa ter esse contato com o sonho dele. E o Batuque do Coração é essa ponte para esse contato com o sonho. Porque isso aconteceu com nós, é uma devolutiva para o mundo. Por exemplo, a gente gravou um CD que chama Entre o Batuque do Coração e a Poesia da Vitória. Foi aí que surgiu o nome o Batuque do Coração. E esse CD a gente gravou num estúdio emprestado, onde um cara, que é amigo nosso do um estúdio que ele tinha, o estúdio Radiadora, que é o Lamarck Cabral, ele doou duas horas por semana para nós gravar o CD. A gente não tinha como pagar para gravar. Então ele falou: Olha, a gente doa duas horas e vocês gravam o CD. E aí a gente aprendeu tutoriais no YouTube e tal, e a gente mesmo gravou o CD. A gente passava duas horas por semana. Perto do nosso sonho. Por que, que eu acho que vale a pena? Porque nós passávamos duas horas por semana perto do nosso sonho e hoje a gente vive 24 horas por dia esse sonho intensamente. Então a gente gravou em um ano, no primeiro mês vendemos mil cópias de mão em mão, no segundo mês a gente ganhou um prêmio internacional, foi lançar o CD na Argentina, um prêmio Soluções Positivas, pela Ads Funds, pela Achoca, MTV América Latina. Então, aconteceram coisas extraordinárias e a gente conseguiu vender mais de sete mil cópias todas de mão em mão todas de mão em mão isso faz com que a gente entenda que a gente só precisa às vezes é, de uma oportunidade para dar maturidade a esse potencial e essas coisas, habilidades que a gente tem para alcançar determinadas coisas por exemplo é, eu acredito que o batuque do coração por exemplo quando a gente vai numa escola ou numa universidade ou numa empresa a gente não está ali para dizer o que as pessoas têm que ser a gente está dando a oportunidade de elas entenderem que elas podem ser o que elas querem e às vezes alguém precisa dizer isso que você pode ser o que você quer para criar outras referências como você teve, né? teve para criar sorte outras, de referências. Em outras referências né? aliás nós estávamos falando isso na hora, antes antes da gente começar essa, essa gravação nós estávamos falando dessas questões sociais, principalmente de violência. O rima, o rima trouxe para cá essa, essa questão que parece estar tá latente em, em Fortaleza. Não é só em Fortaleza, né, cara? Acho que está em todas as grandes cidades do Brasil, até em pequenas hoje. Essa é uma das razões que você, que você se dedicou. Quer dizer, você criou o teu universo social e você está no núcleo dele como músico, poeta, grafiteiro. É, e mais um quilhão de coisas que você faz, empresário social, talvez, empreendedor social. Você criou esse universo, você tá dentro dele, foi a tua inspiração mais forte. Agora, por que, cara, que você faz isso? É, é só porque você gosta? Não, primeiro eu, eu comecei a fazer por uma questão de não aceitar é, que o mundo ditasse o que eu tinha que ser na minha vida. Uhum. É, os primeiros impulsos não foram tão a gente não foram tão poéticos, por exemplo. Os primeiros impulsos foram mais de brigar com o mundo mesmo. Foi mais de marra mesmo, por exemplo. Eu não eu não queria admitir que eu ia comer só o que o mundo dizia que eu tinha que comer. Eu não não, não ia admitir isso. Eu os primeiros impulsos para começar a fazer o que eu faço hoje foi por lutar por dignidade. Lutar por dignidade para minha família, por exemplo, para dar uma condição para minha mãe, para poder viver os melhores momentos com os meus amigos. E encadeia fazer com que outras pessoas estivessem próximas de mim, na minha comunidade, na minha escola, na minha rua, meus familiares pudessem também viver essas coisas. E aí eu em alguns momentos sim, assumia uma responsabilidade de de ter que brigar. E como é que eu ia fazer isso? Era na marra? Marra que marra? Marra é o seguinte: eu tenho que aprender a falar que nem os caras. Eu tenho que aprender a escrever que nem os caras. Eu tenho que ler os livros que eles estão lendo também. para depois eles lerem o livro que eu escrevi. Então, comecei a entender que é aí. Aí eu comecei a ver que as coisas foram ganhando maiores proporções e a gente podia atingir mais pessoas, inspirar mais pessoas, fazer com que o alcance chegasse em outras galera. Não para eles serem Felipe Rima, não para eles serem rappers ou artistas, para eles serem o que eles quiserem ser, entendendo que o mundo não vai esperar deles o que eles realmente querem. O mundo vai querer que você faça... Por exemplo, se você for... Por que eu falo muito do mundo? Porque tem gente que chama sistema, tem gente que chama... Eu, eu prefiro chamar de mundo mesmo, porque é todo mundo, é todos nós. Até eu também tenho algumas coisas que se você for olhar, nem, não sou um exemplo de vida, por exemplo, sou um exemplo de vitória, é diferente. Então, quando você olha para, por exemplo, para a minha história, que é, eu acho muito injusto a perspectiva que é colocada num, num jovem de periferia, por exemplo. Você imaginar que a única coisa produtiva que eu poderia imaginar ter na minha vida era uma pistola 9mm cheia de balas, com pente para me defender, para buscar meu dinheiro e tal. E aí, se a gente for para outro viés, por exemplo, você vai ter lá pessoas que acham que a única solução de vida é se formar. Nem sabem em quê, mas disseram que era isso. Eu, por exemplo... Eu ouvi falar de vestibular pela primeira vez no ensino médio. Eu estava terminando o ensino médio e me perguntaram para que, que eu ia fazer vestibular. E eu perguntei o que era vestibular. Eu estava no terceiro ano do ensino médio. Aí eu perguntei o que é. E o meu parceiro, o que é vestibular? Tu não sabia, não? O vestibular é aquilo que a gente escolhe para ser. Como assim? É o que a gente escolhe para ser? Aí eu perguntei e tem rapper aí rapper poeta aí o meu parceiro falou assim ó oh, doido Mar. não tem isso aí não má. tem aqui uma lista aí ele me mostrou uma lista de coisas tipo direito medicina e eu olhei aquela lista e não vi o que eu queria ser você não se viu lá não é uma caixinha, e né? isso bateu em mim uma frustração muito grande porque eu não eu sabia que eu não ia fazer esse vestibular e eu não conseguia me ver ali, então eu tive que fazer outra coisa que não era nada a ver com aquilo. Mas as pessoas confundem na minha visão a ideia do conhecimento com estar dentro de um determinado lugar. Eu acho que não é assim. Conhecimento você busca no seu ritmo. Se você for entender assim, você vai chegar onde você quer. E aí, voltando para a questão do porquê, a minha missão hoje é essa: é dizer para o máximo de pessoas possíveis, seja no meu rap. Seja na minha poesia, ou seja numa palestra, ou seja na minha atitude, ou seja no que eu visto, ou seja naquilo que eu apareço fazendo, que você pode fazer o que você quer. Minha missão é fazer com que as pessoas escutem alguém dizendo isso, ou vejam alguém. E ressignificar, né? Eu preciso ressignificar até de onde eu venho, por exemplo. Eu quero ser um pai que não vai botar uma arma na mão do um filho. Não que o meu pai, hoje, por exemplo. Meu pai é um dos maiores exemplos da minha vida hoje. E sempre foi, mesmo quando era do crime. Eu amo meu pai, amo minha mãe. Meu pai é um grande empreendedor no Ceará. Há mais de 10 anos não tem envolvimento com crime. Tem uma, uma carreira sólida hoje. Então, também viveu o seu processo de ressignificação. Então e eu, eu também entendo que o que meu pai fez na época de me incentivar não a ser do crime, ele nunca me incentivou a ser do crime, ele me incentivou a ser forte dentro da minha realidade. Que eu precisava ter uma arma, que eu precisava, senão o mundo ia me engolir. Minha mãe era tipo, o tipo equilíbrio disso. E ainda é hoje. Que também é a, a flor da minha vida, é a minha inspiração, é a razão de, de eu estar também brigando tanto com esse mundo. E todas as pessoas que puderam dizer para mim alguma coisa, dar uma oportunidade, por exemplo, agora nesse processo com a Red Bull, que a gente está tendo um processo lindo de, de de aprender a lidar de igual com o mundo, por exemplo, de poder olhar para os meus sonhos. Olha, que eu sou um sonhador nato, né? mas se você entender o papel da Red Bull hoje, com, com o processo da AMAPICO, por exemplo, de eu começar a entender. Que contar essa história de uma forma diferente pode fazer alcançar outras pessoas. é uma Um dos valores que eu acho muito fora na Red Bull, que é você alcançar o inédito, isso é muito em sintonia com o batuque do coração. Para as e, pessoas entenderem, a Red Bull te apoia, né? a Red Bull tem uma, uma área de empreendedores sociais, ela te apoia nas suas atividades. Né? Isso. A gente. Eu sou um dos felons da Rede Bull, no, no processo da rede Wings for Changs, da, da Mapico agora, uhum. e, e desde 2014 a gente tá, passou por um, vários processos de, de coach, de, de processos de, de gerenciamento, de inspiração, de conhecer outros empreendedores, de potencializar nossas iniciativas no Batuque do Coração, por exemplo. E, e, e essa instituição, a Rede Boa, é a grande responsável e o Batuque está forte como está hoje também. Eu imagino que nessa tua trajetória que você contou devam ter tido barreiras enormes para serem trans, transpostas e que você vem transpondo passo a passo, conversando com você mesmo, ouvindo teu coração. Deve ter muito amor aí nessa história. Pois eu queria que você falasse onde é que entra o amor nessa história, mas você fala, teu olho brilha, cara, na hora que você fala. Agora você chegou num estágio que você parece que está muito alinhado com você mesmo, com as coisas que você faz, o que você quer fazer no mundo. Você fala isso com propriedade incrível. Na hora que você entra nesse eixo, começa a vir mais ajuda, você sente, por exemplo, esse apoio institucional que você tem, começa a vir mais ajuda. Você acha que a tua vida está mais fácil hoje? As pessoas estão reconhecendo que esse é um caminho precisa de apoio. Como é que é Sim, isso? Agora não, não é que, há, por exemplo, profissionalmente falando, né? Na, na questão do que eu quis ser, que não estava lá na cartilha, é, eu tenho percebido que muitas pessoas, têm, muitas pessoas e instituições têm reconhecido o que a gente faz, é, o, o que a gente lutou para fazer, e, e não que tenha deixado a vida mais fácil, mas eu acho que é importante sim o papel dessas instituições e de pessoas que às vezes não tem a ver com uma instituição. Às vezes, uma pessoa é de uma instituição, mas está fazendo por ela e não pela instituição. Então, esse papel das organizações estarem apoiando pessoas e ideias, a, a Red Bull tem essa ideia de, de dar asas a pessoas e ideias. Então, esse feeling também, eu acho que não só na Red Bull, mas em outras instituições a gente pode ver. E isso tem, não só para o Batuque do coração, mas para outros. Se a gente for ver a revolução que vai ser causada, né? daqui a 10 anos pela juventude no país, é, de pessoas mais apta para lidar a dialogar de igual com o mundo, de, sei lá, um menino de 14 anos de idade já vai, já vai ter ouvido falar de Carlos Drummond de Andrade, não vai precisar chegar num projeto social para ouvir falar, então isso vai colocar as pessoas com mais propriedade no mundo, eu acredito daqui a uns 10 anos. Então eu eu hoje sim, me sinto feliz no que eu vivo, vivo um dos melhores momentos da minha vida em todos os aspectos eu consigo fazer o que eu amo na íntegra mesmo eu não eu não tenho uma divisão do meu trabalho para minha vida tipo aquele modelo que as pessoas sei lá saem do trabalho e fogem para eu eu tô trabalhando eu tô vivendo a coisa tá entrelaçada para você não tem não, não tem existe uma, trabalho e... uma divisão assim talvez exista mas nem para mim não é claro isso eu vivo intensamente o sonho no batuque do coração. Uhum. E onde vai estar o rima daqui? Você enxerga cinco anos, dois anos para frente? O que, que você enxerga para frente? É, daqui uns dois, daqui dois anos eu consigo ver. Dois, que eu tô num ciclo, né? Há três anos atrás eu via daqui cinco anos. Uhum. Tipo, daqui. Há três anos atrás eu via estando aqui em São Paulo, por exemplo, vivendo esse momento aqui com vocês. Eu não sabia com clareza, não tinha nitidez, claro. De que seria aqui nesse momento, mas eu sabia que eu ia estar dividindo essas emoções, esse sentimento e vivendo com propriedade e autonomia e de forma genuína o que eu faço hoje. Daqui dois anos eu já começo a pensar na minha vida, já como um homem: tipo, eu preciso começar a ter coisas. Eu tenho muita história e muitas emoções, mas preciso ter também algumas coisas. E eu estou construindo isso Você agora. está chegando nos 30, né? Essa mas daqui história, a pouco né? eu cheguei em 30 anos e aí já me falaram, não sei, mas já me falaram que quando chega nos 30 tem uma crise aí legal. E eu quero estar pelo menos poeticamente sadio para lidar com ela, com essa crise. Já veio algumas, com 26 eu tive crise, mas enfim. Então eu imagino daqui dois anos o batuque do coração, por exemplo, alcançando o âmbito nacional mesmo, e o Felipe Rima estando mais inserido na, na questão artística, na questão musical. Quero poder dar mais uma atenção também para esse lado e publicar um monte de coisas que eu escrevi. Eu Tenho, sei lá, milhares de coisas que eu escrevi, mas que, que a vida nem sei se tem que ser agora também. Mas eu vou escrevendo, vou vivendo e nem conto também o tempo. Eu Não tenho pressa para a questão artística hoje. Mas eu sinto que daqui a dois anos vai estar bem mais marcante e as pessoas vão conseguir definir bem o Felipe Rima empreendedor, o Felipe Rima artista e o Felipe Rima. Felipe Rima. Então. <laughs> Aliás, vale, vale dizer que o teu nome, né? Vem, conta a história do teu nome que você contou para mim. É, meu nome é Ribamar Felipe Souza Miranda. E o Rima veio aí pelas suas. E o Rima é, a gente tinha, tinha uns 13, 14 anos. A gente fazia umas rimas de improviso, né? Chamou freestyle e tal, desafiar um ao outro na rima e tal. E aí, um, numa matéria do projeto que a gente fazia parte, uma repórter publicou lá no jornal, assim, foi lindo ver aquele meu nome assim no minha foto, e tinha lá, Menino Rima, pá, no jornal da cidade. E, eu, e aí a galera começou a falar, o Menino Rima e tal, e eu mandava uma rima, e os caras falavam, agora, com vocês, o Menino Rima, aí eu... E aí, eu olhei pra isso com 14 anos de idade e eu achei massa. Esse negócio do rima tá no meu nome. Só que não era o meu nome. Eu pensei assim: quer dizer que quando eu chegar com 19 anos, vamos me chamar de menino rima? Não quero ser o um menino rima. Mas eu gostei desse rima. Eu achei legal aquele negócio que deu em cima desse rima, sabe? Desse nome. Aí eu pensei: então, vou colocar o meu nome mesmo. Felipe Rima. Vai ser Felipe Rima. E aí, ó. Hoje minha mãe chama. Felipe Rima, meu pai, Felipe Rima. Quando mãe chama Felipe é. Rima, é porque é Felipe Rima mesmo, né? E aí hoje eu vivo o Felipe Rima, né? E foi uma das coisas que mais me emocionou na vida, assim, compartilhando com vocês uma coisa pessoal. Quando eu me vi sendo o Felipe Rima, aquele que eu sonhei ser, eu não contive as emoções, assim. Muito feliz de poder olhar para mim, ver pessoas inspiradas na minha história e e saber que agora é um. Meio de um ciclo que vai começar outro ainda. Tu então tem muita coisa pela frente. Você virou referência, né? Na tua família e na comunidade. Em casa, eu acho que é uma das coisas também que, tirando um pouquinho o trabalho do Felipe Rima de lado, uma das coisas que mais me deixa feliz é ser uma referência na minha família. E uma referência que não é do crime, né? Uma referência positiva. Que dialoga com todo mundo, com o pai, com a mãe, com o sobrinho, com o irmão, com. Então, dialogo com todos da minha família e eles... Buscam alguma ideia ali, alguma coisa, às vezes num conflito, ou às vezes compartilhar uma coisa boa também. Onde entra o amor aí? Muito amor? Não? Pelo que você faz? Pelas pessoas que você se relaciona? Pelas pessoas que você influencia? Porque você influencia um bocado eu, de gente hoje? Eu, de fato, eu vivo esse amor no que eu amo. Eu, aliás, eu amo o que eu faço. E eu acho que o amor entra e eu reconheço o amor quando todas as vezes eu me emociono. Quando eu estou fazendo às vezes um poema, uma frase, e aquilo brilha os meus olhos. Ou quando eu estou no meio de um público de 500 pessoas, ou quando eu estou conversando com duas. Que isso me emociona quando eu vejo um videoclipe produzido pelo Batuque do Coração, com as nossas câmeras, com o nosso estúdio, e a gente gravando o Poder dos Sonhos, com mulheres cantando. Depois vocês procurem lá no YouTube Poder dos Sonhos, Felipe Rima. Tem as mulheres pela primeira vez no rap do Ceará, as mulheres daquele jeito e tal. Isso me deixa muito feliz. Então eu vejo que eu amo demais isso que eu faço. Olha, e para quem quer estar tá mais perto do rima, né? Tem a página dele no Face, que é essa aqui, ó. É só botar Felipe Rima aí que você vai encontrar a página dele no Face, onde ele... Acho que é o principal canal de... De contato hoje, né, Rima? Você é se expressa aqui, né? E é importante também a gente dizer que, que o Rima está aqui hoje, aqui na vila, graças a uma iniciativa importantíssima, né? Porque existe um grupo de entidades, de empresas, fundações, institutos, empresas que estão muito relacionadas a, a apoiar esses jovens que estão transformando, se transformando uhum. e transformando o mundo, e que estão se unindo. Para poder entender melhor esse movimento que está acontecendo e potencializá-lo a partir dessa inteligência. Hoje esse projeto tem o um nome de Projeto X, é um nome ainda é, temporário, e, e graças a essa iniciativa dessas entidades é que a gente está conseguindo começar a conversar com pessoas como o Rima, que está aqui e que tem sido apoiado por algumas dessas entidades, e é muito bacana ver essa união. Né? Então, a partir de agora, nos nossos diálogos, vocês vão ver muito desse tipo de união para que a gente possa criar essa inteligência e potencializar cara pessoas como como Rima multiplicar as pessoas como Rima fazer com que ele tenha mais facilidade na vida de poder exercer o teu propósito cara que é divino velho divino divino Coisa boa. <laughs> bom demais. Bom demais. Sorte a minha, que, tu, que ainda vou ficar com você aqui conversando até a hora do jantar, <laughs> tá certo? Ideia. Inveja dos caras que estão lá vendo o vídeo agora, tá certo? Ô Rima, olha só, cara, eu queria te agradecer, assim, imensamente. Daria pra gente conversar muito mais, eu sei que você tem muito mais. A gente estava falando sobre cultura, cultura de violência, problemas sociais que estão na cultura. Eu sei que esse é só o primeiro papo. E que você vai voltar aqui pra gente voltar uh, nesse assunto. Queria te agradecer imensamente, cara, por você ter vindo de Fortaleza até aqui e a gente poder ter esse momento. Eu que agradeço. É... Como agradecimento, eu queria dizer um poema para finalizar aí. Manda que lá. é um dos mais recentes que dá um resumão do que a gente tem vivido agora, né? Eu suei, chorei, lutei para ter uma grana. Na estrada, pelas ruas e poucas horas na minha cama. Longe da família, inspirando os corações, honrando a minha história e vivendo emoções. Você luta para ter uma grana e gastar com a sua família. É tanto tempo pela grana e pouco tempo para a família. O tempo passa, te consome, tudo muda e você nem viu. E às vezes a grana chega e sua família sumiu. Mas se você não levantar e sair para trabalhar, o tempo vai passar e o que você vai conquistar? A confiança de um pai, o sorriso de uma mãe, momentos felizes, o um brinde do melhor champanhe. Encontrar os amigos, tirar uma onda, deixar fluir. O que, que você precisa para se sentir vivo e sorrir? Qual o teu lugar? Onde você quer chegar? E quanto você pode pagar para essa vida desfrutar? A gente vive num mundo novo. Um novo mundo de aparência e hipocrisia. Ele é aniquilador de sonhos, ofuscador de poesia. É o mundo e os seus padrões. O que pode e o que não pode. Onde quem pode, pode. Quem não pode, se fode. Eles te fazem acreditar que a tua vitória é inacessível. Eles te fazem acreditar que o teu sonho é impossível. Sabotam a educação, concentram bilhões, condenam um pivete que é avião, mas traficam ilusões. E a vida te apresenta os dois lados da moeda: quem vai estar tá na tua glória e quem vai estar tá na tua queda. E entre a vida e o mundo, todo mundo tá lutando. Uns pelo um prato de comida, outros pelo um carro do ano. Mas só você sabe a sua dor e ninguém chora no teu lugar. Uns dois ou três vão te dar amor. Milhares vão te julgar. E os problemas são seus. Eles vão vir para te abater. mas não podem tirar o poder dos sonhos de você. Maravilha, garoto. Obrigado, Rima. Muito obrigado.